bonita pode gritar nesse caso, né? Só que o casamento em si, o casamento é mais sofrido pro homem, eu sei, né? Tá Silvão aqui que não me deixa mentir, já separou. Silvão, faz tempo que você é separado, mano? Um ano e meio? Tá recuperado já, não? Tá mais ou menos? Ela entrou sem nada, quando saiu levou tudo? Que elas são assim, viu? Às vezes ela leva até um órgão, seu fígado, um rim, costuma carregar tudo, né? Com aqueles copinhos de batatinha temperada. Sabe aquela batatinha, gente, vocês conhecem? É aquela que você come e caga. Comeu, cagou, não tem história. Aquela batatinha você come, a barriga começa assim, ó. E a perninha vai fazendo assim, ó. E você começa, mano, pior coisa que tem é cagar na rua, que inferno. A batatinha começa a doer a barriga, o oi da goiaba começa a fazer assim, né, ó. Você vai chegando perto de casa, a vontade de cagar aumenta, não aumenta? É o Wi-Fi da privada conectando com a tua bunda. Quando você senta na privada, que você conseguir entrar dentro de casa sem sujar, você chega em casa, o oi da goiaba tá beijando a cueca. Quando você sentar no vaso, o barulho que você vai escutar é esse aqui, ó. Aí você levanta e olha, que todo mundo confere o que faz, que eu sei. Vocês olham pra bosta, que eu sei, eu sei. Tenta um dia cagar e sair sem olhar pra bosta e dar um vazio. Você fala assim, eu caguei e não olhei, mano. Depois que você come essa batatinha que você olha, você sujou tudo menos a água. Tá, manda um beijinho pra ele, que ele achou que você vai pegar ele no final da noite. Ele vai começar a tocar. Prepara que agora é hora do show das poderas. Você olha pro boy. Se a boquinha dele tiver assim, ó. Ele tá procurando outro homem também, viu, filha? Que homem não canta show das poderosas. O homem que é homem, ele vai dançar a noite toda esse ritmo aqui que eu vou dançar pra você agora. Tocou valsa, tecno, funk, pagode, não interessa, ele vai dançar assim. Se a música estiver muito da hora, ele vai fazer assim pro sujeito.